A chuva, o vento, a temperatura, tudo que envolve o clima influenciam e muito o desempenho de atletas, sejam profissionais ou aqueles só de fim de semana. O No Clima do Esporte traz a cada 15 dias tudo que São Pedro é capaz de fazer para ajudar ou atrapalhar em um esporte. Se inscreva no nosso canal e veja primeiro as nossas publicações.